Rosângela, teve início a campanha de multivacinação em todo o Brasil. Eu gostaria que você nos falasse um pouco sobre a campanha aqui no município de Piuí. Nós iniciamos a campanha, né, o Brasil todo iniciou a campanha dia 21 do 10, né? E vai até dia 4 do 11. Lembrando que dia 17 né, do 10 de outubro foi o Dia Nacional de Vacinação. E também esse mês, né, é o um mês da criança, né? Então, nada melhor do que os pais é, estarem atentos, né, levando seus filhos. E não são só crianças, né, são adolescentes também, que é de zero até 15 anos. Ou seja, é 15 anos incompleto, que é 14 anos, 11 meses e 29 dias. E é muito importante que ressalta o, o nosso é, secretário de Estado, né, o doutor Fábio, ele fala muito da, da na campanha de Minas, que voltar mais ou menos o que era nós, os nossos pais. Né? Que os nossos pais eles, eles eram assíduos em nos vacinar. Né? Eles é, levavam o cartão de vacina da criança em dia. Então, nós temos que resgatar esse momento, nós temos que levar essa vacina nossa como era antigamente. A gente trazer esses cartões de vacina em dia, né? atingir metas né? que são é, 95%, 100% de, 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 de crianças né? e adolescentes e adultos também. Né? Mas hoje, no, o foco nosso hoje é crianças de 0 até 14 anos, 11 meses e 29 dias. Roslene... É uma campanha de multivacinação. Então, quais são as vacinas que estão sendo aplicadas? Lembrando aos pais, né? As vacinas são de hepatite B, a polio, a rota, a penta, a pneumo, a de meningo, a febre amarela, a tríplice viral, né? Essas são das crianças, né? Tem a hepatite A. É, e a varicela. Agora, já os adolescentes, lembrar de tomar a HPV, né, que é muito importante, e a CWY, né, CWY que é ofertada para os adolescentes né, com 11 anos. Então, é, isso é muito importante, os pais estar conferindo o cartão e tá levando as crianças e os adolescentes na sala de vacina para estar tá tomando essa vacina tem que vacinas que são três doses ou dependendo da vacina são duas doses igual a meningite na criança, ela toma duas doses. Já o adolescente com 11 anos, ele toma uma dose. É importante estar tá, é, conferindo esse cartão, levando na sala de vacina. As nossas vacinadoras estão lá, sempre é, disponíveis para estar tá conferindo esses cartões e tá, é, para estar tá colocando em dia essas vacinas. Ô João, eu falo que é, Piuí é, tem um privilégio em relação à, à vacina, que a gente sempre teve horário estendido. Então é, fizemos várias reuniões, né? É, estamos implantando um comitê que é uma busca aí de de aumentar essa essa cobertura vacinal e assim a gente vê que é, nós temos um uma, um diferencial. A gente sempre teve com a sala de vacina, né? A central de vacinação é aberto de 7 até as 19 horas. A gente sempre faz busca ativa, né? Vai de casa a casa. Nós estamos assim sempre atentos em relação ao cartão de vacina da criança. Ele venceu e às vezes precisa de estar tá tomando uma dose, atrasou, a mãe não foi. As meninas vão atrás, os agentes comunitários de saúde vão atrás dessa mãe. É, se a mãe não pode, nós temos na Feira Livre, todos os domingos a gente está lá. Todos os eventos que tem, a gente tem sempre uma sala de vacina nesse evento. Então, assim, o que a gente pede né, para os pais é que, assim, fiquem atentos. Que a gente, é... por exemplo, o sarampo, né? não era momento desse sarampo voltar. Quanto tempo que a gente né, ficou aí é, com cobertura vacinal perfeita, sem nenhum... Tipo de, de vacina, nenhum tipo de, de doença, né? E hoje aparecendo todas as doenças novamente por falta dessa vacinação dessa criança, né?